Agora vamos falar de cultura para promover o acesso às mais variadas formas de expressão cultural, que a Universidade Federal de Mato Grosso do Sul vai realizar um grande evento aqui em nosso município. O objetivo é sensibilizar a comunidade, a difundir as artes e a cultura. O repórter Sidney Cardoso traz mais informações. Esse será o Festival Mais Cultura da UFMS e, além de espetáculos e apresentações, haverá também cursos. E para dar mais detalhes sobre esse evento, eu vou conversar aqui com o coordenador, o Vinícius Maciel. Vinícius, é a primeira vez que esse evento acontece aqui em Três Lagoas? Sim, é a nossa primeira vez promovendo o Festival Mais Cultura aqui no campus de Três Lagoas. Esse é um evento que vem no calendário acadêmico do, da instituição, da, da universidade e é a nossa primeira vez que trazemos para cá. O festival tem o um intuito de promover a cultura e as atividades culturais tanto no campus quanto na cidade a qual o campus está envolvido. Como vai acontecer esse evento aqui na, na universidade? O festival está repartido em apresentações que estão sendo realizadas aqui no nosso Teatro de Dersir e dentro do campus. Como o nosso festival já começou, teve algumas apresentações, como Eles Não Usam Black Tie, que foi o nosso primeiro evento. É, o Festival Mais Cultura conta com apresentações mus musicais que serão realizadas aqui no Dersir, dia 27 e dia 30, e os, e os cursos no dia 5, no período da manhã e da tarde. Dá para dest destacar um pouco aí quais as atrações serão? Na, no dia 27, sexta-feira, às 20h30, haverá apresentação de um, de um duo, viola, viola sinfônica e violão, dos, de uns músicos internacionais. Eles apresentarão aqui no DERCI músicas do repertório é, internacional e nacional. E no dia 30 vai ser o ensemble. Três Lagoas, o FMS, agora um, um grupo de música daqui do campus, é, organizado por, por, por estudantes, técnicos e professores, que vai apresentar um repertório é, de danças nacionais e danças internacionais, é, compostas por Gustavo rost e o Duda. Sobre os cursos, dá para destacar quais serão? os cursos eles serão de regência de piano e de jogos teatrais onde você pode estar realizando a inscrição Pode estar realizando a inscrição no nosso site do CPTL e nas notícias, lá vai ter o linkzinho para você estar realizando as inscrições do curso e vem aqui prestigiar o nosso evento e o nosso curso. Lembrando que todos os eventos e todo, todas as atrações realizadas aqui no Festival Mais Cultura é totalmente de graça, aberto para todas as idades, pode vir aí trazer os seus familiares, seus amigos, que vai ser uma grande alegria a Universidade estar recebendo vocês aqui. Então, pra, só para finalizar, quem quiser participar do evento precisa fazer alguma inscrição e também para os cursos. Só para os cursos precisa realizando a inscrição no nosso site do CPTL, o fmscptl notícias, e aí você vai lá e abre na aba onde está lá Festival Mais Culturas e realiza a inscrição no mini curso e nos cursos. Agora, em relação às apresentações, é só vir assistir, chegar um pouquinho antes para não para reservar o seu lugar. Não há distribuição de ingresso, nada disso. E você vem aqui assistir, é livre, não tem faixa etária. Você pode vir assistir as nossas apresentações. Certo, Vinícius, obrigado pelas informações. Então, esses são os detalhes desse grande evento que a UFMS promove aqui em Três Lagoas pela primeira vez. Eu volto com vocês aos estúdios.